loud. Make the freestyle harder than Bow Wows, and I ain't Chris Brown, but I will take you down. Southeast London, representing Brazil and UK. Today is my payday. Time to get girls like Trey Songz and film it like Ray J. Attitude, attitude, wanna see you change your mood. Understood, put your head up, higher altitude. Be a grown man now, time for you to man up. If you do count, one or three and less, turn it up. Attitude, attitude, wanna see you change your mood. Understood, put your head up, higher altitude. Nós começamos esse campeonato e, na verdade, nós não tivemos uma pré-temporada boa, pelo fato que teve a Copa do Mundo, e aí é difícil de você reunir os brasileiros, né? E assistir aos jogos, e não tinha, a gente tinha que cancelar, o pessoal trabalha demais. Então foi um pouco difícil, a gente não teve pré-temporada. Nossa pré-temporada, nossos jogos estão sendo agora, dentro da Copa. Infelizmente, nós temos 5 resultados negativos, 3 resultados negativos são dentro da própria competição, da Liga, que vale a promoção, que perdemos de bobeira nos finais aí. E 2 resultados, nós perdemos 2 Copas, né? Nós participamos de 4 Copas e um campeonato de 36 jogos. Então são 36 jogos e cada Copa seriam aproximadamente 10 jogos. Então se você vê, são 80, são 40, são 73 jogos que a gente, 76 jogos que nós teríamos que fazer. Hoje nós ainda temos 2 Copas para estrear e ainda temos aí, se continuar até o fim das Copas, 20 com mais 33 jogos, são aí 53 jogos ainda para jogar. Então quer dizer, muitos jogos. Na Liga nós temos 33 jogos, perdemos só 3 partidas, vamos agora começar essa recuperação, precisamos de você no nosso estádio e conseguir recuperar. Temos 2 Copas hoje. Infelizmente tivemos um resultado negativo na FA Vase. Para quem não sabe, a FA Vase é o último estágio que nós precisamos jogar antes de sermos qualificados para jogar a FA Cup. A FA Cup você deve conhecer, além de ser a competição mais antiga do mundo, né, o primeiro campeonato que existiu de futebol no mundo, ainda a FA Cup classifica aí para a Champions League e outras coisas. Na FA Cup, dentro da Inglaterra, joga time da Premier até a 10ª divisão. Por isso, às vezes fala 10ª divisão, ih, credo, porque no Brasil, por exemplo, em Portugal tem 4, 5 divisões. Mas não é. Estar na 10ª divisão na Inglaterra significa muito. São 482 divisões na Inglaterra. Então, estar na 10ª é a mesma coisa uma fila com 482 pessoas e você ser o 10º da fila. Então, na Inglaterra existe uma política, que é o time da primeira divisão até a 10ª divisão, ele joga a competição chamada FA Cup. Então, nas bolinhas, no sorteio, aí pode o Fire Knight sair, que tem que jogar contra o Manchester, contra o Arsenal. Então, por isso nós precisamos dessa renovação e do pessoal começar a realmente acompanhar o Fire Knight.